Boa tarde, boa tarde, galera. Mais um conteúdo no canal aqui para vocês. Dessa vez estamos com o GTS 1988 do Ricardo, nosso cliente aí. O Ricardo é o dono do Voyage Sport, que a gente fez vários serviços aí no Sport dele. Ele buscou o Voyage Sport e trouxe o GTS pra gente também deixar no talento, galera. Tem uns detalhezinhos aqui bem legal que eu quero trazer para vocês. Mas antes, gostaria de pedir que você se inscrevesse no canal, deixasse o like e bora ver o que a gente vai aprontar aqui no GTSzão. Vamos começar assim, ó. Aqui, galera, ele tá com problema no relógio, ó. Tá vendo? O relógio dele tá manchado aqui do painel. Então a gente vai ver se a gente consegue fazer o reparo aí desse relógio e deixar ele bonitinho, funcionando como deve ser. E os ponteiros aqui, galera, do painel dele, ó, tá vermelho. Ele já pegou assim, né? Ele não quer, ele quer deixar na cor padrão original, que seria branquinho, né? Então a gente vai ver se troca aí os ponteiros também, ó lá, ó, do marcador de temperatura, o de gasolina também, ó. Deixa eu ligar aqui o contato pra vocês, ó. O de gasolina lá, ó, lá também, ó, tá tudo vermelhinho, ó. Então a gente vai ver se troca esses ponteiros aí e deixar tudo no padrão. A gente vai fazer uma verificação aqui nos retrovisores. Ele falou que o retrovisor tem hora que funciona, hora que não funciona. Então algumas coisinhas mais simples aqui no GTSzão e eu vou trazer pra vocês, tá? Vou trazer como desmonta aqui, tirar. Tem vídeo no canal já mostrando aí como a gente faz, mas todos os vídeos que tiver que desmontar, eu vou trazendo essa dica pra vocês, certo? Então, bora com nós. Gabriel já tá na contenção, dá um salve aí pra rapaziada. É isso? Ó, galera, sempre falo pra vocês aqui, ó, a loja é sempre os quadradinhos, galera. Hoje a gente é especialista em mexer nos quadrados, tá? Tem aqui, ó, o Gol do Marcos também, tá com problema no painel, a gente tá mexendo. Vou trazer vídeo no canal. Golzão do Lê, praticamente finalizado. Falta só a gente fazer uma lavagem no carro aí. Alguns detalhes mínimo do mínimo para entregar para ele. Carpete no lugar, painel montado, tudo certinho. Paratizona, logo mais a gente vai começar a debulhar aí. Mexer nessa fiação, que a fiação aqui tá feia, hein, galera. O negócio tá feio, tio, aquele, ó. Dá um salve aí, parceiro. Rapaziada. Salve, galera. Salve, salve. Ó, fiaçãozinha zoada aqui, ó. Então essa é a missão aqui da Paraty e é isso. E você que quiser trazer seu projeto pra gente, não perde tempo. Pelo menos aqui em São Paulo, galera, não sei outra loja que mexe nos quadrados como a gente. Mesmo que você for do interior, quiser mandar seu carro pra gente via guincho, manda aí, me chama no direct do Instagram lá, que a gente combina, manda, a gente mexe no seu carro e deixa no talento. Fechou? Vambora. Começar a desmontar aqui pelo volante, tirar aqui a parte do meio, tá? Antes de vocês desmontar qualquer coisa nesses carros, galera, testa tudo. Bobina, vê se farol tá funcionando os botões, eu já testei, seta, tá? Já testei tudo, então agora vai começar a desmontar. Vem aqui uma espatulazinha de nylon, vem na manha. Tira o centro aqui do volante. Volante original. Uma catraquinha 24 para tirar a porca aqui do meio do volante. Difícil desmontar não, galera. Mas tem que tomar um pouco de atenção, né? Não é difícil, mas tem que ter atenção. Volante sacado fora. Esse botão dele aqui, galera, já foi trocado. Não é original mais. Se vocês deram uma olhada aqui, ó, ó o vão que fica, ó. Os caras colocou até um carpete aqui, ó, pra não ficar aparecendo. Os outros são originais, não aparece assim não. Pra tirar, ó, puxa na mão aqui, galera, que ele destrava a parte de trás e solta, tá vendo? Ó, aqui também, ó. Aqui também já tirei. Certo? Lado de cá vou tirar, ó. Puxa pra cá, ó, tá vendo? Ele desencaixa. Aqui no mesmo esquema, ó. O legal aqui, galera, que é assim, ó. Cada botão tem uma cor. Não tem como colocar errado, tá? Então, aí, ó. Red, verde. Não tem segredo não, amarelo, amarelo e azul, azul. Depois que tirou os botões, tenta mostrar aqui, filho.
Tem dois parafusos Phillips, ó. Um embaixo aqui, ó. Certo? E um na parte de cima aqui, ó, pra soltar a capela, tá? Então eu vou tirar esses dois bem aqui, ó. Vou tirar esses dois parafusos aqui, ó. Vou tirar um. Dos dois lados tem, galera. Painel na mão, já foi mexido. Alguma coisa aí na parte de iluminação. Vamos dar uma olhada aí pra ver o que, que tá acontecendo. O que que mexeram. Vamos ver se a gente resolve essas pendências aqui. O relógio, a cor dos ponteiros e deixar zero novamente. Bora!